gente, vamos trabalhar um pouquinho. Gente, ó, dei a doida pra cortar meu cabelo. Meu cabelo tava horroroso, né? Ó, aí, sábado, minha cunhada, vamos cortar esse cabelo. Gente, olha. Aí agora eu tenho que voltar lá, né? Ou pra mim. Meu cabelo, ele é assim, ele é muito cheio. Como eu tomo medicamento, né? Meu cabelo cai muito. Aí ele fica muito cheio. Aí aqui ele tá muito cheio. Aí elas querem saber se eu vou pintar com vermelho ou se eu vou usar um produto, né, para baixar ele, clarear ele, né? Porque eu falei para elas que eu não quero pintar, sumir meus cabelos brancos. Mas aí elas estão falando que é melhor eu dar um, tipo assim, né? Ou eu pinto, ou faço alguma coisa. Eu não sei, gente, ainda tô vendo. Mas esse modelo aqui, ó, ele fica toda hora. O que que eu faço? Eu tenho que fazer um negocinho pro meu cabelo, né? Eu tinha tiara, né, de tecido. Eu gosto assim, gente, ó. Tá bem curto. Meu cabelo, ele cresce rápido. Aí a moça lá do salão, olha, vamos fazer tudo. Vamos ver o que a gente pode fazer. Aí eu vou esperar, né? Porque, gente, ó, não sou muito. Aqui. Tá bonitinho. Vamos lá. Não é isso com o meu cabelo. Vamos trabalhar. Gente, lembra do jogo Lilás? Esse Lilás aqui, gente, ele já é diferente. A janela. Olha só. A minha cliente ficou apaixonada pelo outro Lilás aí que eu mostrei pra vocês. Ela veio aqui. Hoje eu tô gravando esse vídeo da. Terça, ela veio aqui segunda de noite para trás do tapete. Eu falei assim: olha, primeiro eu tenho que cortar, né? Porque é um novelo, foi um lilás que eu comprei na Silbene Bosch quando veio com a caixa da Nalva. Então eu tinha esse, eu já tinha usado um lilás, né, para fazer um jogo de banheiro. E eu tinha um outro lilás que eu tinha comprado na Shopee. Então, o lilás da Shopee que eu comprei para esse aqui, gente, é bem diferente. Deixa eu ver se eu tenho aqui um para vocês verem. E eu tô explicando, né? Deixa eu ver se é esse. Não é esse. Gente, eu tô explicando para minha cliente que não tenho mais a cor que ela quer. Aí diz aí que a mulher não tá entendendo, gente. Eu, ó. Deixa eu ver se é esse. Nem sei qual é o lilás, porque sobrou pouca coisa, gente, do lilás lá que. Do que eu tinha comprado na Silbem. Aqui, ó. Se você for. Olha lá a cor dele. Aqui a diferença, gente. Se você for ver, ó. Olha a diferença. Eu não tenho mais desse aqui. Eu já expliquei pra ela. Esse aqui eu comprei. Gente, é igual o linha. Se você for comprar linha, você não vai pegar o mesmo lote. Você pode ter sorte de pegar o mesmo lote, né? E eu comprei, deu pra mim fazer um jogo de banheiro. É, que a moça comprou. Então ela firmou que quer dessa cor. Eu já expliquei que eu não tenho. Aí ela veio aqui, eu mostrei pra ela, né? Ela falou assim: ai, tá bonito, mas eu quero essa cor. Eu falei pra ela: não tenho mais essa cor. Não tenho mais. Até eu fiz o pedido, né? Mas até agora não me entregaram, né? Até lá a Shopee tá falando que eles têm um prazo pra me entregar. Se não me entregar, vão me reembolsar meu pagamento. Então eu consegui montar. Até porque se ela não ficar, eu vou vender, né? Porque, olha, ele tá muito bonito o jogo, tá? Gente, não me pergunta o tamanho do tapete, tá? Olha lá. Já fiz dois tapetes e tô fazendo a passadeira. Essa passadeira aqui, ela até perguntou quanto é que vai ficar o jogo. Eu falei assim: olha, eu não sei porque eu estou falando, fazendo no jeans. Essa aqui eu tô fazendo no jeans. Porque eu tinha esse jeans cortado, eu ia fazer o outro tapete. Mas eu aproveitei e fiz a passadeira. Porque se ela não ficar, eu vendo a passadeira. E lá eu monto um jogo de banheiro. Então, a passadeira, gente, ficou muito grande. Vou mostrar pra vocês. Olha lá. Ela tá muito grande. Ela gostou. Só que ela saiu daqui dizendo que ela quer aquele lilás que eu estou falando, que não tenho. Então, não adianta eu querer discutir. Aí, aqui eu tô fazendo, ó. A minha passadeira. Aí, aqui. Eu tenho meu celular velhinho. Eu coloco aqui pra me tá vendo os. Vi minhas minisséries, vi música, né? Aí aqui tem uma caixa de retalho aqui ainda, que eu ainda daquele tapete lá dos milagres, né? Aí eu sento aqui.
Quando eu tô vendo uma coisa interessante que não dá pra me prestar atenção, costurando, eu venho aqui, o que é que eu faço? Fazer puxa-saco. Ó lá. Fazendo puxa-saco. Pera só um instantinho, o que é que eu tô fazendo? Gente, a gente tem que fazer cada... não vai embora, linha. Linha. Volta. Gente, eu, com vocês verem, eu faço pano de prato, faço tapete de crochê, faço de retalho. Porque, gente, a gente tem que ter várias opções para nossa cliente, né? Ok, eu faço rápido. Volta, linha. Então, ó, isso aqui é pra ser um puxa-saco. É uma encomenda e não é. Porque quando a gente faz o orçamento do crochê, o pessoal acha um pouco mais caro, né? Então, eu tô fazendo, porque tem uma a menina que faz a minha unha, ela pediu um puxa-saco, né? Aí, isso aqui a gente pode fazer em unha, né? Ela faz a minha unha, eu, dependendo do preço, né, do puxa-saco vai ficar, a gente faz a troca de unha, né? Aí, terminando o meu puxa-saco, venho. Eu sou assim, gente, aí, passando uma coisa, tudo pra distrair a mente da gente. Porta papel higiênico, gente. Aqui, ó. Aí eu, isso aqui eu já terminei a parte da frente, né? Vou fazer a parte de trás. Então, aí eu boto tudo aqui na minha cadeira. Hoje aqui no Rio de Janeiro o tempo tá bom, que ainda não esquentou, né? Porque estão dizendo que o mês vai ser de quente. E vou terminar minha passadeira. Quando eu terminar, gente, vai estar terminada a passadeira. Puxa só. Não, puxa só, não. Eu prefiro vir pra passadeira, porque a passadeira eu preciso terminar ainda hoje, que eu tenho que mandar foto pra ela. Mas isso aqui é rápido, gente. Viu? Gente, o vídeo tá ficando longo. Eu vou dar uma pausa e quando eu voltar, eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o tamanho da passadeira e o tamanho Ficou o tamanho, tá bom? Aqui, ó. Será que eu já terminei? Não sei. Daqui pra. Eu consigo terminar isso hoje, tá? Porque tá tudo cortado, tá? Aí quando eu voltar, eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Ah, tá tudo cortadinho. Que eu cortei, ó. Gente, ó. Eu prefiro fazer na base, gastar menos linha, tá? Porque a linha tá muito caro. Tem gente que prefere fazer o flufru, mas eu prefiro fazer. Tá? E quando eu voltar, eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o meu a passadeira, tá bom? Só me esperar aí. Gente, voltando aqui para mostrar para vocês, olha como é que ficou a passadeira. Olha. Gente, eu quase não consegui terminar, gente. Pouca coisa ficou faltando, mas eu consegui dar meu jeito. Olha só, gente, esse armário ele é grandão, ó. Então, ó, a passadeira ficou enorme e os dois tapetinhos, tá? Ó, que fica. Olha. E aqui, ó, tá? Aqui ele. Então, olha, ficou super grande, tá? Serve botar aí. Aí dá pra ver onde coloca, né? Mas eu achei que ela ficou. Gente, muito grande. Eu falei, eu tenho que terminar, eu tenho que terminar. E olha só como é que ela ficou, gente. Ficou muito grande.